Pronto, então é isso, pessoal. Eu tentei ser o mais breve possível, tá certo? Falando de PHP. É uma linguagem que eu gosto, eu escrevo muito tempo nela, escrevo muita coisa usando ela. E assim, sei que o corre-corre que a gente tem, a forma que eu coloquei aqui era para ser rápido mesmo. Coloquei os arquivos disponíveis online para que a gente pudesse exemplificar rápido, tá certo? E ter uma aprendizagem rápida, dessa parte básica pelo menos, para poder a partir daí começar a produzir e começar a criar coisas a mais. Eu não comentei sobre HTML, porque presumo que você já saiba o HTML. Não falei do Bootstrap, porque também é uma biblioteca que está sendo usada aqui, com as classes CSS dele. Também não era o escopo dessa série que eu estou fazendo aqui de pequenos vídeos para a gente poder aprender um pouco sobre o PHP básico. Usei muita parte da linha de comando para exemplificar, tá certo? O que a gente está fazendo de forma mais rápida. Falei um pouco sobre cada coisa, então assim, se foi rápido demais, se teve alguma informação que não ficou clara, é só entrar em contato comigo, ou comenta, ou fala diretamente comigo a dúvida, eu tiro com o maior prazer. Aqui no arquivo eu deixei alguns recursos que eu acho muito interessantes, que justamente complementam isso que eu falei, e até dão mais detalhes do que eu mostrei aqui. Como eu tentei ser breve e rápido, não dá pra falar de tantos detalhes. O básico mesmo, aqui no W3C School, ele tem, tá certo? Tem uma trilha aqui, falando de várias coisas. Introdução, como instala, sintaxe, variável, echo e print, tipos de dados. Ok, tem formulários, tem a parte web está bem completinha aqui. Ele vai até além, tá certo? Ele fala uma parte mais avançada, fala do banco de dados, MySQL, como é que se usaria, usando XML e a parte de Ajax também, e mais exemplos e referências gerais que não daria tempo de eu falar aqui, né, para ser uma série curta, para vocês verem numa tarde, por exemplo, não daria tempo. Aqui no REST.php foi uma página que eu encontrei recentemente, quando eu estava pesquisando referências do PHP. E ele tem algumas coisas bem legais, tá certo? Ele tem aqui um tutorial para o beginner mesmo. Se você não curtir a parte do W3C que tem aqui, que usa o PHP 5, você pode vir aqui e ver esse daqui, que também é bem direto para a parte de web. Já contempla a parte de base de dados. Ok? É só ir seguindo que ele vai explicando. Creio que até melhor do que eu e com mais detalhes do que eu. Nessa página aqui também tem outras coisas, certo? Tem o PDO, que eu recomendo usarem quando for usar banco de dados. Usa a comunicação com o PDO, usando o PDO, que é uma biblioteca do PHP, uma classe PHP para isso. Eu não falei de adição a objetos agora, mas eu posso falar futuramente, dependendo do feedback de vocês, é claro. Documentação oficial, né? Tem aqui a documentação oficial do PHP. Eu uso para tirar dúvidas, tá certo? Tem muita função que ele traz, tem muitos recursos que ele traz. Aqui é ótimo para ter a função, as funções lá de string que a gente mostrou, que a gente viu. Eu tirei boa parte daqui, certo? Algumas explicações, alguns exemplos. Esse PHP Sandbox é um interpretador PHP online. Você não precisa ter instalado na sua máquina para poder exercitar algumas coisas. Deixa eu mostrar ele aqui. Ele fala aqui qual é a versão do interpretador que você quer executar. Já começa. Vocês perceberam aqui com a tag, como eu falei, tem aqui o enjoy. Deixa eu dar aqui só um echo hello world para exemplificar. Executar o código. A saída eu posso dizer, tá certo? Se eu quero o textbox or how, eu uso crua mesmo, porque a crua é que simula o terminal de comandos que eu usei aqui. Tá bom, tem aqui hello world. Se eu vier aqui e usar algumas expressões em linha 2, ele deve entender também. Deixa eu mandar executar. Legal. Tem coisas que ele não está fazendo. Deixa eu ver o textbox se vai entender. Ok, o textbox entendeu. Pronto, então é isso aqui. A gente pode. Deixa eu ver aqui o tab. Mandar ele executar. Ok, linha 2. O tab aqui dentro funciona, tá certo do código. Se true. True resultado. Else echo false resultado. Tá aqui a quebra de linha. Deixa eu mandar executar esse box mesmo para ele entender as expressões. True resultado. False
falso resultado. Ok? Então, assim, podem testar aqui também, se vocês quiserem. Sair. Ah, é assim, tem mais, certo? Tutoriais e fóruns. Eu comecei lendo muita coisa nos posts do iMaster e o fórum do iMasters. Eu acho ele muito bom. É brasileiro, tá certo? O conteúdo aqui. Eles são muito legais. Acho que tanto Ajax, JavaScript, muita coisa eu aprendi lendo as coisas que eles publicam aqui. E também usando o fórum deles. Esse Tuts Plus, eu acho que também é uma referência muito boa. Quando eu aprendi a usar o PDO, eu comecei daqui. Tá certo? Ele tem várias partes mais avançadas, mais falando sobre frameworks, novidades e tudo mais. É uma página que eu também recomendo, uma leitura legal se você quiser, né, usar PHP mais produtivamente. E tem mais, certo? Práticas, paradigmas, eu não falei, usei muito isso aqui, certo? Usei muito PHP via linha de comando, para exemplificar o que a gente estava fazendo. Aqui ele até dá umas dicas a mais, ó, isso aqui eu não falei, né, mas se tiver interesse, podem ler com vocês mesmo por aqui e continuar. E tem mais aqui, certo? Dá para fazer também janelas com PHP, eu não disse isso. Mas dá para você criar programas que usam janelas com PHP e GTK. Se for o caso, na sua necessidade, ele não fica limitado somente à parte web. Também dá para ser usado com outros paradigmas, tá certo? Não, no exemplo aqui eu só usei o procedural, que é linha a linha de comando, igual a gente faz com C. Mas aqui tem um artigo muito legal do Douglas, e ele fala como é a orientação a objeto. É suportado pelo PHP, que é suportado pelo PHP, programação e demais paradigmas de programação. PHP, ele não é orientado a objetos, mas ele suporta a orientação a objetos. PHP não é voltado à programação funcional, ele suporta o paradigma funcional. Ok, tem aqui as referências, os links estão aqui. Livros, eu recomendei três, tá certo? Esse pack de pub eu tenho, isso aqui tem na biblioteca da UFRPE. Deixa eu abrir aqui, que aí a gente vê com certinho. Eu tenho esse livro aqui, em PDF. Tá certo? Ele dá algumas. Mostra novidades, mostra. Objeto. Tem na biblioteca. Se é aluno da UFRPE, tem esse livro. PHP moderno. Eu não vi na biblioteca. Ele também é indicado por algumas pessoas. Esse aqui foi, acho que foi o que eu menos tive contato. Pronto, então é isso, pessoal. Estou esperando o feedback de vocês para melhoria, certo? Correções, porventura eu posso fazer. E se vai dar continuidade com orientação a objetos e com algum framework, a gente pode conversar sobre isso. Um framework que eu recomendo muito para todo mundo olhar é o Laravel. Certo? É do PHP, é o meu framework favorito. Já usei o Zend, já usei o Slim, já usei o Silex. Já usei o CodeIgniter, certo? Usei algumas coisas do Symfony, mas bem de leve. De todos eles, o que mais me agradou foi o Laravel. É mais produtivo, é o mais simples de usar. A documentação dele é bem direta e simples também, certo? Ele fala aqui as dependências dele, como é que você instala. E é isso, eu espero que tenha sido proveitoso para vocês, para mim foi. Eu não costumo fazer vídeos explicando as coisas, dessa vez foi um desafio para mim fazer isso. E é isso aí, estou aberto aqui a feedback e espero que vocês curtam e que escrevam, né? Comecem a usar PHP tão bem e curtam tanto quanto eu curto usar isso aqui. Isso aí, valeu, falou!